Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é André, do canal André e Suas Orquídeas. Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero fazer um vídeo para mostrar algumas novidades aqui do cantinho do meu corredor e também quero mostrar algumas mudanças, tá, que eu fiz aqui, que estava precisando, né, gente? Quem me acompanha aqui já conhece o meu cantinho do corredor e eu convido a você que é novo aqui no canal a acompanhar esse vídeo até o final. E se você gosta, né, desse tipo de vídeo, também convido a você a se inscrever no meu canal, tá? E lembrar de ativar as notificações para quando eu postar um vídeo você poder estar recebendo ele, tá bom? E se você gosta de receber esse tipo de conteúdo, lembra de deixar aquele joinha, é muito importante aqui para o canal, ok, pessoal? Bom, como eu estava falando, né, gente, eu estou com algumas florações maravilhosas e eu quero começar mostrando essa maravilha aqui, que é uma orquídea Cattleya Bruno e Bruno, que está com quatro flores maravilhosas. Olha, gente, que coisa mais linda. Deixa eu chegar um pouquinho mais perto para vocês. Essa orquídea aqui eu já tenho há alguns anos, né, gente? Para quem me acompanha e já conhece a floração dela. Só que dessa vez ela soltou quatro lindas flores. E uma curiosidade, gente, que essas flores aqui, ela veio, né, com a espata. Já essas duas flores aqui, eu tinha, né, esse pseudobulbo aqui. E aqui, gente, não tinha nenhuma espata. E mesmo assim, ainda ela soltou essas lindas maravilhosas aqui. Então, são quatro belíssimas flores. O vegetal, gente, tá bonito, né? Olha aí como que tá. Tem raizinha também, ó. Tá bem enraizada nesse vaso aqui. Essa orquídea aqui, ela já sofreu há algum tempo atrás um ataque de cochonilhas, prejudicou bastante a planta, mas agora ela já está bem. Então, olha que linda, gente. Eu estou postando, né, muitas fotos maravilhosas das minhas orquídeas lá no meu Instagram. Então, eu convido a você que está me assistindo a também me seguir lá, tá? André e Suas Orquídeas. Entra lá que eu vou ficar muito feliz. Eu queria falar para vocês, pessoal, que eu também, né, estou com a floração dessa maravilhosa aqui, gente. Quem acompanha o canal, essa daqui é aquela orquídea que eu fiz um replante na garrafa PET. Olha aí como que tá. Olha como que ela tá enorme, gente. Deixa eu mostrar para vocês, tá? Essas folhas aqui, maiores, gente, são as folhas, né, mais antigas. E depois nasceu essa folhinha aqui e essa outra folhinha aqui, que são as folhas, né, mais recentes. Depois ela enraizou, gente, olha aí como que tá enraizada. Tem muita raiz aqui dentro, né, da garrafa PET. Olha aí que legal. Essa garrafa PET, como eu disse, né, eu fiz um replante aqui no canal. Foi um sucesso, né? E é um jeito, gente, de cultivar orquídea muito fácil, tá? Então, se você não está conseguindo cultivar orquídea de jeito nenhum, eu indico você a fazer uma garrafa PET dessa daqui. Agora, pessoal, eu resolvi tirar a tampa, tá? Ela era tampadinha aqui. Agora eu tirei a tampa porque eu rego por esse buraquinho aqui, ó, e toda a água escorre aqui. Aqui dentro, né, tem um substrato que é o substrato casca de pinos com os pedacinhos de carvão, tá, gente? Então é um substrato que não retém tanta umidade, né? Como eu reguei hoje, gente, esse substrato aqui deve demorar para secar mais ou menos uns 2 dias, né? E aí depois, quando ele secar, eu rego essa orquídea novamente. Então ela soltou essa haste floral, gente, bem grandona. Olha aí, que linda que tá. Então, são uma, duas, três, quatro, cinco. E tinha mais flor aqui, tá, gente? É que não deu tempo de eu gravar e ela acabou caindo, tá? Mas ainda tá bem bonita. Olha que fofa que a cor, gente. Maravilhosa. Então, essa orquídea aqui é uma orquídea, assim, bem facinho de cuidar, tá? Na garrafa PET. Eu estou, né, borrifando o adubo químico nessa orquídea aqui e em todas as outras minhas orquídeas a cada 15 dias mais ou menos, tá, gente? Então, dessa vez eu estou fazendo isso, né? Eu estava cultivando essas orquídeas aqui com o adubo bokashi, mas agora eu estou apenas borrifando a cada 15 dias porque o meu adubo bokashi acabou e eu estou testando, tá, um adubo que eu comprei, manutenção 10 10 10 em todas as minhas orquídeas, tá, gente? Normalmente eu estou utilizando somente o adubo manutenção. Não estou borrifando floração nenhum desses, porque aí eu compro, né,
manutenção e ele é, eu utilizo ele, né, o ano todo. Fica bem mais fácil para mim, tá, gente? Bom, deixa eu mostrar o final da floração dessa orquídea aqui, que eu mostrei aqui no canal. Olha, gente, que linda! Quanto tempo que durou, né? Olha que coisa mais linda! Eu acabei de regar aqui, viu, gente? Por isso que tá todo molhadinho esse espaço aqui. Deixa eu mostrar mais uma novidade para vocês, que algumas orquídeas, gente, eu fiz um replante, tá? Então, eu fiz um replante agora com um pouco de pedra e esfagno, tá? E por cima eu coloquei essas pedrinhas brancas aqui para dar um charminho e também para eu saber que essa orquídea foi replantada, né? Então, fica mais fácil então de eu poder estar visualizando, né, quais são os replantes novos aqui no cantinho do corredor. Então, eu fiz o replante dessa orquídea aqui, dessa outra aqui, tá, gente? E mais uma aqui, ó. Foi essa daqui. Olha aí como que ela tá. Deixa eu mostrar direitinho pra vocês. Olha que linda, gente, que tá. Bem bonita, né? Essas orquídeas estavam precisando, tá? Algumas estavam fora do vaso, tá? E outras não estavam se adaptando muito bem no substrato antigo que elas estavam. Então, eu peguei e fiz, né, esses replantes para poder mudar elas de casinha. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente. Sobre o adubo osmocote, esse adubinho aqui, ó, tá vendo essa bolinha verdinha aí, gente? Essa daqui, ó. Então, esse adubinho eu comprei agora novamente, tá? Porque eu fiquei muitos anos sem ele, porque eu não achava ele aqui na minha cidade, e agora eu achei, que é esse daqui, tá, gente? E eu resolvi agora utilizar ele junto com esse adubo manutenção que eu falei que eu borrifo a cada 15 dias, tá, gente? Por quê? Ele é um adubo de liberação lenta, então eu coloco mais ou menos umas 10 bolinhas em cada vaso e conforme eu for regando, esse adubo vai se dissolvendo e mandando, né, o nutriente para a raiz da orquídea. Porque caso eu esqueça, né, gente, de borrifar ou não dê tempo, né, de borrifar corretamente a cada 15 dias o adubo manutenção, esse adubo aí já quebra um galho, né, pessoal? Então, esse adubo aí eu gostei bastante, porque eu já usei ele aqui no canal, no comecinho, quando eu comecei a fazer vídeo, eu usava ele. Depois eu não achei mais e parei de utilizar, fui para o adubo bokashi, agora voltei nele novamente, tá, gente? Deixa eu só falar uma coisa antes que eu me esqueça. Eu falei que eu tirei a tampa dessa garrafa PET aqui, né? Às vezes quem não viu o vídeo vai ficar achando que a garrafa PET enchia de água, né, gente? Mas não. Aqui, ó, tá vendo? Tem uns furinhos que eu fiz na época do replante, tá? Quem não viu esse vídeo, eu convido a ver, porque é um replante muito facinho, como eu disse. Então, a garrafa era tampada e aqui tinha, tem, né, furinhos. Então, quando eu rego a orquídea por esse buraco aqui, gente, a água escorria e o excesso saía aqui. E ficava uma reservinha de água, mais ou menos, gente, de uma tampinha, tá? Mas agora, como ela já se adaptou a esse lugar aqui, eu resolvi tirar a tampa, tá, gente? Porque quando eu regar, a água já vai escorrer mais rapidamente, né? E ficou legal também. Olha que bonita que ela tá. O resultado foi bem satisfatório. Deixa eu mostrar mais uma mudança pra vocês, gente, que são essas bandas aqui. Quem acompanhou o canal lembra que essas bandas aqui estavam lá na minha varanda, né? Eu fiz um espacinho lá, perto daquelas muretinhas, né, pessoal? Bati uns preguinhos e coloquei três bandinhas lá. Só que na época do verão, gente, elas começaram a ficar todas murchas, enrugadas, por excesso de vento e também por a rega secar muito rápido, tá, gente? Então, eu resolvi tirar elas de lá e passar para esse espaço aqui, tá? Que é um espaço um pouco mais reservado, apesar de ter, gente, uma boa claridade, né? Que é isso importante para a banda poder florir. Então, agora parece que elas se adaptaram bem melhor aqui, gente. Ó, como que tá? Essa tá com uma raiz bem grandona. Deixa eu mostrar o vegetal pra vocês. Olha aí, gente. Tá bonita, né? E essa outra aqui também. Olha aí. Tá bem fofinha. Olha a raiz, gente, como que tá? O vegetal também melhorou bem o aspecto. Olha. Eles estavam todos murchos, né, gente? Aqui tem uma outra vanda também, que estava em outro lugar, passei para cá também para ver se eu consigo, né, fazer com que elas fiquem mais bonitas. Parece que elas estão gostando, tá? Depois eu vou mostrando para vocês o resultado certinho. Além disso, eu também tirei
Desse cachepô aqui, gente, aquele vaso que eu estava cultivando, aquela maravilhosa orquídea Decre. Quem acompanha o canal vai lembrar que eu postei um vídeo, né, mostrando ela. Olha as raízes, gente, como que tá? Ficou aqui, ó, o restinho, né? Mas ela tava realmente, pessoal, precisando, né, de um replante. Aí eu aproveitei para tirar um pedacinho, né, uma muda, e foi enviada lá para o Maranhão, para nossa querida ganhadora do sorteio que teve aqui no canal dos 100 mil inscritos, né? A nossa querida Franciele, né? Então, um pedacinho da orquídea Decre que ficava aqui foi com muito carinho para nossa ganhadora. Outra coisa, gente, que eu quero mostrar para vocês. Eu comprei esse cestão aqui, gente, que eu vou apelidar, tá? De baú da felicidade, porque tem muita coisa legal lá dentro, né, gente? Eu tive que comprar esse cesto porque eu tava com muita bagunça, tá? A gente vai acumulando, né, muitas coisas e não tem onde guardar, né, gente, para cultivar as nossas orquídeas. Então, eu queria que vocês me falassem aqui nos comentários aonde é que vocês guardam, né, as suas coisinhas. E depois, se vocês quiserem, gente, que eu abra, né, ele para mostrar para vocês, vocês deixem nos comentários também, que eu não vou abrir porque tá uma bagunça lá dentro, tá, gente? Essa flor aqui, pessoal, ela é muito cheirosa, viu? Ela é maravilhosa, muito bonita e muito cheirosa. Olha que coisa fofa, gente. Não canso de mostrar para vocês. Olha que floração mais linda. Depois quero tirar algumas fotos e postar lá no Instagram. Tem outra coisa aqui também, gente, que eu queria mostrar para vocês, que é o bercinho, né, das minhas suculentinhas. Quem acompanha o canal viu que eu também estou começando, né, a cultivar, fazer uma coleçãozinha de suculentas, né? Então, eu estou com algumas, estou postando algumas fotos também para vocês poderem ir acompanhando. Bom, gente, eu acho que o vídeo eu vou encerrar por aqui, porque já está ficando muito longo. Não esquece de deixar o joinha. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!